Salve, salve, galera! Bora lá no balneário. Primeiro encontro de som automotivo. Bora descer lá. Descer lá de boa. Nós tá aqui em Nova Olímpia. Esperar os carros passar. Vamos levantar a poeira. Ave Maria. Tem um povo banhando aqui no rio, ó. É, mano. Já pegou chuva hoje, não dá nem pra banhar. Quarta domingo. Yeah. Já peguei já. Aqui tem. Oi? Não tem muita gente. Oi?
encostando um no outro, eu fiquei com tesão, e eu lembro que eu ainda dei um pulo na cama, assim, pro outro lado, assim, contrário dele, falei, para, chega, e nisso o Rafa chegou, eu falei, vamos dormir, deita aí e tal. Você dormir! Bora ver. Bora ver lá que tá. Tudo que eu postei aí, ó. Vídeo os carros lá. Foi top lá. Foi massa. Primeiro encontro lá. No balneário lá, ó. Show de bola. Vamos partir pra casa aí, ó. É isso aí, galera, se gostou do vídeo, deixa o like, comentário e vamos que vamos. Fui, valeu!